Inscreva-se no canal Reforma Aqui, deixe seu like e compartilhe os vídeos. Boa tarde. Menino, toda boazinha. E aí, os meninos foram-se embora? Os meninos já foram? Sai 3 horas. 3 horas, né? É que eles tiram. É porque eles tiram direto. Eles tiram direto. E aí, como tá? Vamos entrar aqui pra nós ver o que foi, feito hoje, né, meu povo? Essa alegria. Quem? Quem tava com o carro no prego? Eu. Eu tô levando a minha vida nos empurrando, que nem carro velho no prego. E é? É. Porque a pessoa que não tem saúde, não tem animação, né? É. A saúde, isso é judicial, tem que ser normal. Mas nós temos que agradecer a Deus todo dia. Tem que agradecer a Deus todo dia. Todo dia. Deus é bom, Deus é maravilhoso. O menino tá comendo, tá bebendo por enquanto. O importante é isso aí. Ó a máquina lá pra chamar. Cadê ela? Eles vão ficar até que dia? Vai sair ele e trabalhar, tá com todo mundo que trabalha, é daquele que eu olho pro senhor. É? Falar com ele. Olha aí, pessoal. Como é que tá ficando? Aí já plantou as colunas. Tá mole. Tá mole. Mas endurece ligeiro. Tá feliz? Hã? Tá feliz? Oxe, eu trouxe um bolinho ali pra nós tomar um café. Tinha. Tem um cafezinho aí? Tô tendo agora, mas eu não tinha. É, hein? Eu trouxe um bolinho pra nós tomar um cafezinho. Vamos tomar um cafezinho? Pronto, eu faço. Tem um cafezinho? O senhor trouxe de manhã à feira. E agora eu vou botar a chaleira no fogo e fazer o café pra nós tomar. É. Eita, menina. É show, papai. É isso aí, pessoal. Não pode ver eu mais não, dona Francisca. O cachorro viciou, não pode me ver mais não. Eita, vai pegar um lado mais baixo aqui, né? Amanhã vai vir Lili. Lili, Zé, Micael e Neguinho. Pra gente terminar logo essa obra da Dona Francisca, porque tem outras pessoas também que precisam ser ajudadas e a gente não pode perder tempo não. Tem que arrochar. O ano começou agora e a gente vai, se Deus quiser, quero fazer várias casas esse ano pra gente ver pessoas felizes, né? Pessoas que viviam em situações precárias, né? Em casa de taipa precárias. Em moradias precárias. A gente vai devolver a dignidade dessas pessoas, com fé em Deus e com a ajuda de vocês, do canal Reforma Aqui. Olha aí a serra de Serra Talhada, certo? Esse loteamento aqui fica a uns 15 quilômetros de Serra Talhada, da cidade. Uns 14 a 15 quilômetros. Tem uma máquina ali trabalhando ali, vou ver se eles vêm aqui cavar essa fosse pra ficar tudo certinho, certo? É show, papai, é show. Pessoal, então é isso aí, meu povão. Estamos mais uma vez aqui na casa da Dona Francisca. Vai ter vários vídeos da casa da Dona Francisca, né? Porque tem que ter. Tem que ter porque as pessoas vão doando e são dias diferentes. A gente tem que prestar conta pro pessoal. Tem que falar o nome do pessoal que manda as ajudas pra Dona Francisca, certo? Para que a gente possa concluir a casa dela, né? E trazer mais dignidade pra Dona Francisca. Então eu queria agradecer a Maria Cândida. Ela mandou R$50. Pedro Gomes, R$50. Margarete, R$25. Não precisa falar meu nome, R$100. Juscelino e o seu irmão Marcelo, Cuiabá, Mato Grosso. Um abração aí para vocês todos aí em Cuiabá. É, ele mandou R$50, depois mandou mais R$50. R$100. É, Marlene, de Pirituba, São Paulo, R$20. Jonathan Paiva e sua avó, Zenilda, de Embu das Artes, São Paulo, R$30. Carvalho, R$10.
Tereza Guimarães. Ela mandou R$200, mandou comprar um filtro para a senhora. Um filtro daquele de barro. Certo? Para a senhora tomar alguinha bem friinha. Enquanto a gente não faz a casa, enquanto não tem energia, para que a gente possa comprar uma geladeira para a senhora. Certo? Então é isso aí. Eu vou comprar esse filtro, viu, dona Tereza? E Edson e sua esposa, de Formiga, Minas Gerais, R$50. Muito obrigado, seu Edson, né? Pelo vídeo lá que mandou para mim, muito obrigado. E Ana Cláudia mandou R$30. Então, pessoal, um valor de R$665, certo? E meus amigos que estão me ajudando, fiquem todos com Deus. Quero de Jesus abençoar vocês todos aí e não faltar o pão de cada dia de vocês, que vocês estão ajudando a quem não tem condições mesmo. Fica todo mundo com Deus aí e Jesus abraça. Ei, vem cá. Vem aqui. Vou dar um recado aqui à senhora. Teve uma seguidora aqui, só diga a dona Francisca que eu mandei um abraço pra ela. Um outro abraço pra quem mandou um abraço pra mim, recebe um também. Dona Maria de Lourdes. Fiquem todos com Deus. E um abraço aí para todos os inscritos do canal. Eu mandei para todos. Foi falando? Para todo mundo? Todos, para tudo, hein? Que estão me ajudando, meus amigos. É um abraço. Hein? Já passou pela sua cabeça um dia você morar numa casa de tijolo, mais fácil eu morar nessa casa aqui do cachorro do que eu morar naquela dali, porque eu não tinha condições de fazer. Essa daqui quem fez foi eu mesmo. Foi. Mas nesse tempo eu tinha saúde e agora eu não tenho saúde mais para nada. Aí eu ia para debaixo do pé de pau. É isso aí. Mas com fé em Deus a gente chega lá. Muito obrigado, que Deus abençoe cada um de vocês. Tamo junto.